goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. My head shaking, and you are the reason. A festa só acontece, Pai, quando chamamos Deus para nos unir. Sem a presença de Deus, Daniel, somos seres egoístas, ciumentos, invejosos, preguiçosos, parados, sozinhos, fadados à depressão, a viver no nosso cantinho. Mas quando a gente ouve a voz do amor, a voz de Deus que é amor, a voz deste Deus que visita as nossas famílias, que nos criou para a comunhão de amor, nesta hora falamos, é possível. Vale a pena. Por Deus é possível. Aqui com os seus convidados, parentes, Cláudio e Daniel, se sabe de todos os ventos contrários à família, à união das pessoas, à amizade, a estarmos juntos, a fazermos deste mundo amigos, irmãos, famílias, a termos união. Como os ventos são contrários. Contrários à própria palavra de Deus. Contrários a este Deus que nos criou para nos unir. Contrário a este Deus que continua e quer que todos os casais sejam abençoados com a sua presença, como ele entrou naquela festa de casamento em Caná da Galileia e ali conseguiu transformar todo aquele ambiente que estava vazio, sem vinho, sem vida, pronto ao fracasso. Por isso, peço insistentemente a vocês, querido casal Cláudio e Daniel, prazer participar deste momento com vocês, e peço que tenham um compromisso com a presença de Deus. Tenham na casa de vocês um cantinho de oração. Tenham lá uma Bíblia aberta, um crucifixo para lembrar do amor de Jesus que morreu por nós na cruz, uma imagem de Nossa Senhora, a mãe presente nas bodas de Caná, toda hora dizendo para vocês: e hoje, já fizeram o que o meu filho vos pediu. É bom ter aquele cantinho de oração em casa, porque ele vai nos perguntar: e hoje, já parou para rezar? Já lembrou de Deus? Já lembrou do amor? Já bebeu na fonte? Já fez uma leitura? Já rezou um texto? Já pegou um texto da Bíblia? Sem a presença de Deus, vamos cair de novo no vazio, na separação, no egoísmo, na avareza, nas contas, na rotina do dia a dia. O amor de Deus é capaz de dar um colorido todo especial às famílias. Eu, Cláudio, te recebo, Daniela, por minha esposa.
e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, em todos os dias da nossa vida. Eu, Daniel, te recebo, Cláudio, por meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossas vidas. Daniel, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Claro.
e nunca mais tentou. O amor talvez se faça de conflitos, de paixões, ou das cinzas que eram palhas, resquícios e ilusões. Mas se eu viver mil anos, então recomeçar lutando. Lutando pelo amor, faz me encontrar. There goes my head. Turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every the reason.